Gente, eu encontrei o vermelho morto. Com certeza foi o amarelo bolsominion achando que o vermelho era comunista. Eu não sou bolsominion! Deve ter sido verde! Querido, eu sou vegano. Eu nunca mataria um ser vivo igual você. Eu acho que foi o rosa! Só porque você é machista e acha que rosa é cor de mulher, né? Gente, eu vi quem foi. Foi o preto. Só porque ele é preto?